uma raça de cão proveniente da Turquia, que no século XVII eram usados pelos povos otomanos como cães de guerra. Atualmente são bastante utilizados como guardiões e pastores de rebanhos nas fazendas do país. Porém, devido à sua notória agressividade e força contra outros animais e cães, são largamente utilizados em rinhas clandestinas ou batalhas com outras espécies de animais selvagens. Hoje apresentamos Kangal, o cão pastor gigante com a mordida mais brutal e forte dentre os caninos. Olá, Eduardo na voz e sejam todos bem-vindos ao canal Olha. Acostumada a proteger rebanhos nas planícies turcas e enfrentar lobos, ursos, leopardos e cães selvagens, o Kangal é um cão agressivo contra pessoas ou outros animais que ele desconheça. Sendo uma raça de cão de característica independente, inteligente, corajoso, leal e bastante rústico, na maioria das vezes, eles preferem intimidar os predadores que se aproximam do rebanho ao qual são protetores. Mas não se engane, quando é preciso, o confronto passa a ser físico e o ataque se faz necessário, iminente e extremamente agressivo, às vezes letal. Por estar sempre alerta, ser tão protetor e territorial com animais domésticos ou a família a que ele se ligou, o Kangal não pensa duas vezes em partir para o ataque se algo ou alguém desconhecido se aproximar, seja quem ou o que for. Caralho, o maluco é bravo. Com uma mordida brutal de 743 PSI, ou seja, libra-força por polegadas quadradas, bom, para ser mais claro, é a pressão na mordida, que pode atingir os 337 kg de pressão, ou seja, o mesmo é uma verdadeira prensa canina. Pois bem, com uma mordida destas, aliás, como eu já havia dito, a mordida mais forte entre os cães do mundo, então, tudo isso unido ao seu tamanho que varia de 78 a 90 centímetros de cernelha, família, cernelha é tipo a escápula dos quadrúpedes que fica ali na parte alta do pescoço do animal. Então, essa unidade de medida adotada, se é que pode se chamar assim, é baseada na métrica que vai das patas do animal até essa cernelha, daí o nome. Mas voltando, com todo esse tamanho, força na mordida, coragem nos enfrentamentos desconhecidos, era de se esperar que houvesse a curiosidade de testar a agressividade do cão com outros animais. Como sabemos, o homem tem dessas patifarias em sua mente, mas enfim, devido a isso, foi constatado que o cão se saía muito bem nos confrontos e daí nasceu a lenda sobre a força do Kangal. Realmente o bicho é grande, assustador e monstruoso. De pé sobre duas patas, ele fica maior que um homem adulto. Imagina um monstro destes te perseguindo pela estrada de uma fazenda ou roça. Você vai morrer! Há diversas outras raças de cães tão brutais quanto este, pois alguns já foram produzidos a partir de vários cruzamentos genéticos de diversas raças, mas nenhum com uma mordida tão forte. Enfim, o Kangal é um cão muito bonito e leal com seu dono, disposto a dar a vida por quem ele convive e ama. E uma coisa é fato, é melhor não provocá-lo, pois ele pode se irritar e você não vai querer vê-lo furioso. É bom lembrar que o Kangal, além de grande, pode chegar a um peso de quase 70 quilos. Família, então é isso. Aqui rola vídeo toda semana, voadora no like, deem aquela detonada na inscrição para ajudar no crescimento do canal. Valeu, é nóis e fui!